Bem, agora vamos ver o que eu posso fazer. Nossa, uma vaca boiando. Eu preciso. Não, preciso terminar minha casa aqui. Minha casa não, minha mineradora. Vamos ver. Ah, tem nada ali dentro. Nenhum monstro. Uma vaquinha. Mano, tem muita vaca aqui. É creeper! Chato. Não, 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 não. Para de vir atrás de mim. Não, não. Aí, matei ele já. Com muito lagado. É, tá bonito. Tô precisando de madeira, né? Nossa, uma vaca ali atrás. De novo, né? Essas vacas gostam de andar por aqui. Tá, vou parar de cantar. Vamos ver. Então, vamos fazer então uma porta agora. E colocar lá na minha mina. Onde que tá o resto da... Três? Preciso de mais quantas pra fazer um capacete? Não, já tem capacete, então vou fazer uma bota. Vamos lá. Ah, não, não. Para de roubar minha grama ainda. Não, você roubou minha grama, não. Você roubou minha grama, não. Você roubou minha grama. Eu não tô olhando pra você, não, velho. Ai, você roubou minha grama. Vai. Não, não, teleporta não. Eu quero minha grama de volta. Eu quero minha grama de volta, garoto. Cadê ele? Ah, devolve a minha grama. Agora, devolve a minha grama. Cadê minha grama? Decepção esse cara. Rouba a minha grama e me deixa uma pérola aqui. Ai, que da hora. Nossa, eu não vou lá longe pra pegar outro carvão. Vou fazer uma picareta aqui e procurar uma caverna ali embaixo. Ou será que eu faço porto, hein? Não, porto pode esperar. Eu preciso fazer uma caverna que eu preciso de recurso. Embora eu tenha 46 de ferro aqui, né? Picareta. Opa! Ah, já peguei. Tinha perdido outro shift. Vixe. Eu tenho tocha? Não. Ah, tem 15. Tá bom. Ah. Piada. Vambora. Nossa, uma vaca. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo dentro da minha mina? Sai! Anda, anda, anda. Agora você vai ficar aí. Aqui aquela caverna que eu já vasculhei um pouco. Deixa eu colocar uma tochinha aqui. Ficar bonitinha. Não, aqui não tem nada. E vamos continuar aqui. Cavando pra baixo. Ah, mas ferrou. Só que eu tenho pouco carvão, então nem compensa muito. Peguei. Peguei isso. Será que vai ter alguma caverna aqui por baixo? Ou será que não, hein? Espero que sim, hein? Nossa. Tá ficando escuro. Espero que eu tenha arrumado o som dessa vez, porque parece que o som do meu último vídeo ficou. Sei lá. Não vi. Não sei, eu vi. Ficou meio tremido, né? Tremido? Não, é alternado, sei lá. Ah. Até. Tá tendo muita pouca coisa aqui, viu, nesse mapa. A diversão não falta. O que falta mesmo é recurso. Ah, quebrou minha picareta. Meu, eu tô procurando aqui. Ah, carvão! Tá, então carvão. Achamos mais um pouco. Acho que é bom colocar uma tochinha aqui. Oh, bastante carvão, hein? Coisa interessante que eu notei quando eu fui dormir, eu não gravei, né? É que dá pra você apertar shift na cama. Não sei o que acontece.
Não acontece nada assim de diferente, né? Só que você aperta shift, seu carinha meio que encolhe na cama, né? Dorme de conchinha. Não sei porquê, acho que isso não foi uma boa fala. Ai, bastante carvão. Quanto? 20, opa, aí foi. Aí foi bom. Que acho que quebra esses dois aqui pra ficar uma coisa mais bonita, né? Agora cadê a caverna, né? Eu tô procurando uma caverna aqui. Carvão eu já achei, agora eu quero achar uma caverna. Não, até agora nada. Nossa, sem espiral não. Puxa vida. Eu não vejo muita gente cavando em espiral, só eu. Ah, eu gosto. É bom. É compacto. Depois eu cavo pros lados. Nossa, eu não vou achar nada mesmo. Que nível eu tô aqui? Tá 25, ainda vai demorar um pouco. Vou achar diamante. E se eu achar também eu não tenho picareta. Mas eu só quero fazer esse túnel aqui até o solo lá embaixo. Pra manter. Pra já ter o meu túnel principal, entendeu? Depois eu vou cavando pros lados procurando cavernas. Ah, achei uma caverna. Pau! Errei. Ali. Pega aqui. Pega aqui. Pega aqui. Ali. Algum monstro? Algum mob? Não, até agora não. Coloca ali, e aqui, e aqui. Ah, não, tava certo. Ah, mas já foi. Coloca uma tochinha aqui. Nenhum mob ali. Nem aqui. Uma tochinha. Lava. Redstone! Que da hora! Já dá pra fazer algum circuito. Oh, obsidian também. Já dá pra fazer circuito com redstone. Sim, eu vou fazer alguns pra fazer coisas interessantes. Sei lá. Depois, no quando o mapa ficar bem grande, acho que eu terminar minha cidade, acho que eu posso colocar o um mapa pra download. Mas pra isso eu preciso de alguma coisa interessante, né? Não só uma cidade. Por isso que eu vou pegar o redstone. E fazer circuitos com redstone. Né? Carvão sempre é bom ter. Principalmente porque eu não tenho muito, né? Quando eu começo o mapa, normalmente tenho stacks de 64 de carvão. Mas isso daqui por coisa chata, por chateza, né? Eu não achei muito. Agora eu tô achando. Agora eu tô num nível muito bom, né? Deixa eu ver. 19. Não. Diamante só aparece em 16, né? Ou pode aparecer em 19? Pode aparecer em 19? Sei lá. Não sei todos os números também. Epa. Mais carvão. Não tem um stack ainda, mas, né? Estamos perto. Não. Acho que não tem muita coisa não, viu? Tá muito assim, deserto, eu acho. Não sei. É pequenininha essa caverna também. Qualquer coisa que eu acho é pequeno, meu Deus do céu. Ah, tem outra caverna lá do outro lado, mas está muito longe. Quem sabe lá eu faço um vilarejo pra mim. Isso é perigoso, hein? Não, para de pegar fogo. Aí, gravo. Gostei. Boa, gravo. Fica aí. Não, agora ele não tem problema. Deixa eu pular pra cá. Tampa essa água aqui. E tampa aquela ali. Isso. Agora fica só o obsídio aqui no chão. Não, não. Não é isso que eu ia fazer. Então agora eu tampo a água ali. Nossa, que travada. Monster. E aqui. E aparece redstone. Redstone não dá pra pegar com essa picareta. E aparece mais lava. E essas bolinhas de fogo pulando, né? Nossa, fica pertinho da lava, né? Vamos apertar F5 aqui só pra ver como é que é. Ai, coisa. Como é que mudou? Ah, é, eu tava embaixo da lava a câmera. Não, eu não tô com a minha skin de Yoshi, viu? Esqueci de entrar com ela. Não, não acho nada aqui. De novo. Coisa, vambora. Tinha uma caverna, mas não foi uma caverna muito grande, né? Deixa eu ver se tem pra cá. Aqui tem gravel, né? Ah, redstone, redstone. É, perto de redstone normalmente tem diamante, mas não tem nem picareta pra pegar diamante, né? Então, nem sei porque que eu tô procurando. Daqui a pouco minha picareta quebra.
Vamos lá. Nossa, olha o carvão ali. Vamos lá pegar carvão. Eu não tenho medo da lava cair aí. Qualquer coisa eu bloqueio, eu acho. Isso aí, em server normalmente dá, né? Porque eles são meio lagados, mas. Tá, quebrou minha picareta. Tem que voltar lá em cima pra fazer outra. Como todo mundo já conhece. Caminho pra subir. Eu vou cortar aqui. Ah, quase chegando. É vaca. Por que tem que ter uma vaca sempre aqui? Tem que fechar aqui, né? Ainda o telhado. Ali. Tum, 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 tum. Ih, já tá de noite, que coisa. Sai, vaca. Ananana. Ih, acabou. Preciso de mais madeira. Não. Vou matar ela. Tô com fome. Nenhum bicho. Deixa eu ver mesmo, né? Deixa eu fazer uma tochinha aqui. Eu preciso arrumar essa daqui, que não quero que fique essa barra encontrando, encostando aqui. Isso. Aqui também, né? Ah, quebrou! Nossa, tô quebrando tudo hoje. Também, né? Os itens duraram quantos episódios? 3? Se quebraram agora, foram durando 3, né? Ele lasqueira. Pronto. Não, nenhum mob por ali. Ah, não! Ah, não, não. O cara tá embaixo da água. Isso ultrapassa. Aí, venci. Cadê a flecha? Cadê a flecha? Não, pega a flecha! Vixe. Vixe. Não peguei a flecha. Ah, achei. Vambora. Corre, corre, corre. Não, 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 não. Tô ficando sem água. Não, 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 não. Pelo amor de Deus, eu sou muito sortudo, hein? Vem pra terra. Nenhum bicho aqui? Nenhum bicho aqui? Então beleza. Ah, não tem nenhum atrás de mim, não. Não, não, é pra você vir pra terra, garoto. Tem algum mob atrás de mim? Não, nenhum. Ai! Só na frente, né? Que eu não sei porque ele tá meio cego hoje. Ah, morreu de novo, hein, garoto. Nível 6 já. Muito bom. Ui! Entrei. Ah, 47 ferro. Muito bom. Ah, preciso de dois. Ah, tá. Guarda isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui. Era impressão minha no último episódio. O esqueleto tinha me dropado um arco. Não, foi impressão minha mesmo. Ah, não, mais nada. Tocha fica comigo. Eu preciso fazer uma outra picareta. E as pedras, beleza. Lila. Epa! Que isso? Vai no meio. Tá uma picareta. Pá. Já tá inteiro ainda, né? E uma. Roi. Roi? Enxada. Enxada. Nossa, eu nunca subi o nome disso daí. Sempre chamava de roi. Roi. Não fica tão ruim. Ai, mas. Ah, poderia fazer um arco. Não, vou fazer um arco não. Ainda, né? Não tem muita flecha. Quantas flechas eu tenho? Tenho 6, não dá pra fazer nada. Tem alguma mob aqui? Não. A experiência que se pegar. Vem. Isso. Não, não. É nada demais. Beleza. Eu tenho cascalho? Ah, tenho. Mas a minha mina ainda tá. Deixa essa vaca aí dentro. Vamos ver. Ah, vamos enfrentar mais alguns monstros, vai. Tô com vontade. Ali um esqueleto. Opa. Vamos ver se ele vai. Ai, dois esqueletos, tá? Demais. Ah, vamos lá. Errou! Nossa! É o aniquilador de esqueletos aqui, hein? Aqui é os itens do outro que eu não peguei. Olha onde a flecha. Ah, esses caras estão muito ruins de mira, hein? Deixa eu quebrar umas árvores aqui. Que ele não me viu, né? Vou matar ele também. Ai! Para de bater em mim!
Ixi, vou morrer agora. Ah, matei. Nossa, essa fumacinha. Essa fumacinha dele sumindo é muito tosca. Ah, tá dizendo que tem uma aranha e um zumbi na minha pra frente da minha casa. Nem aranha não vai. Ixi. Ai, carne. Eu não tenho carne com. Eita, droga, vou ter que isso aqui. Ah, meu Deus do céu. Guardo aqui, eu peguei o esqueleto lá. Ah, eu guardo esse chato que não vou usar agora. Nada aqui, a aranha ali tá vindo pra cima de mim e o zumbi aqui atrás, era ele que eu queria matar. Vai, me dá uma espada de metal, vai, zumbi. Pô, o zumbi não me deu nada, decepção. Nossa. Vem, aranha. Vem cá, aranha. Ah, que fofinha. Ah, vai, peguei no ar. Oh, ho, ho, ho. Monstros. Acho que alguém ouviu, não sei. Não sei. Ah, tá, o que quer fazer? Ah, é, eu vou arrumar um terreno aqui atrás pra ser minha fazenda. Uhum, muito bonito. Beleza, dá um belo espaço. Deixa eu quebrar essa árvore aqui. Nossa, onde tá? Achei o tronco. Vamos lá. Cortando, quebrando. Já foi. Espera cair uma maçã aí, hein? Deixa eu ver se tem outra árvore. Não. Ah, tem outro aqui. Nossa, o tronco dela tá. Nossa, o tronco dela tá lá embaixo, hein? Peguei. Mais madeira. Então vamos começar a preparar minha fazenda, né? Nossa, isso foi uma lagada legal. Quanto ferro eu tenho? Mais 12. Opa! Nossa, tô precisando todos os botões ao mesmo tempo. É, quase um estaque. E eu não tenho estaque de carvão. Incrível. Ah, tá, tem madeira, 9. Toda madeira aqui. 36. 18 não. 18 não, vai ser muito. Ah, se divide. 36. 9 aqui, 5, 5, 6, 6, 6 e 6 aqui, beleza. Pronto, 12 coisinhas, dá pra fazer um cercadinho bonitinho. Ah, tem mais um ali, né? Não, tem não. Depois amanhecendo, deixa eu replantar essa árvore aqui, né? A vaca ficou triste porque eu quebrei essas duas árvores. Ó, tô replantando essa daqui. Essa daqui não, que essa daqui tá muito perto. E aqui também. Fica triste não, vaca. Tá, eu sei que eu quebrei. Fica triste não. Elas já vão renascer. Renascer não, né? Já vão crescer, isso. Tá, agora com licença que eu tenho que fazer um trabalho. Tá bom, vaca. Desculpa por ter quebrado as duas árvores. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Tô falando com vacas. Realmente preciso de um animal de estimação. Aham, uhum. Auia, mais duas mudinhas, vamos lá. Não, ah, deixa, daqui a pouco cai tudo. Vamos lá. Ih, que feio! 3, 4, vou deixar um portinho aqui pra ser a minha entrada por enquanto, né? Eu vou precisar de mais, isso eu tenho certeza. Ali vai ser minha entrada. Então, por enquanto, deixa aqui. Tem aqui só pra eu. Ixi, cadê? Só pra eu saber aonde é que vai ser, né? Não, tem que tirar essa madeira. Tem que tirar essa coisa de fora, né? Então o pessoal vai poder pular em cima. No caso, só pra marcar, né? Marcar espaço. Quebra aqui, aqui, aqui. Beleza. Quebra isso daqui também pra ficar bonito, né? Agora preciso de das sementes do da enxada. Oh, enxada. Aguarda, aguarda. Ai, o roi, beleza. Tem semente ali? Tem. Duas. Acho que dá pra fazer alguma coisa. Vamos lá. Ah, preciso de um balde.
Vamos deixar isso então pro próximo episódio, que acho que. Quanto tempo será que já deu de vídeo? Putz, eu não comecei a contar. Nossa. Ah, tá bom, vamos acabar por aí. Então fica por aí, pessoal. Se gostou, dá um joinha. Eu não fiz muita coisa nesse episódio, eu só queria realmente gravar um episódio de eu jogando sem realmente me preocupar em conversar com as pessoas, mas eu não sei. Eu vou continuar jogando mesmo. Vou continuar daquele jeito que tava. E é isso. Até a próxima.